Então, rapaz, já estamos indo aqui pra escolinha da Alterna aqui. Tô com o Tito, com o Esquilo aqui. A Jaque veio de muleta. O Arthur, treinador, e a Jaque aí veio olhar hoje. Tá de muleta, cadê a muleta? Não pode faltar, né? Cadê? Mostra aí. Aí sim. Então, tô chegando na quadra lá, eu gravo. Falou, Rafa. Vai, Paulette, sai da rua! Não, o que que você... É a Vai que você tá atrasado, ó. Não, quem tá atrasado? O que é isso? É Uber. Vai, se a gente tá indo pra quadra, vai logo. É, né? Se for de carro, na bike de apoio. É. Na caminhada. Cadê a camisa? R Foods. Ô, bem? É, amigão. E aí? Vai, aí. Toma. Não, leva. É, vou fogadão, né? Cadê a minha chuteira? Cadê a chuteira? Não sei do seu chuteiro. Putz, tá no carro. Ah. Teodoro, deixa. Oi. Deixa eu ver lá no carro. Aham. Acho que é. Ele foi embora? Não, novo. Ei. Aí. Aí. Quem que é que pode pagar? O Kevin. Por quê? Por quê? Ele tem uniforme, ele tem o shorts? Short, tem calção pra treinar. Toma. Vai, 10. 10 por chinelo, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, vai. 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 10. Se você tem um short, é pra você vir, tá? Vai, vai, horário, tá? Horário, horário. Olha aí, 8h34. Atrasade! 10 por 10 polichinelo cada minuto. Vai, já começa, já vai pagando, já parado, é parado. 40. Quanto? Já vem. E vou falar para todo mundo, ó. Quem tiver mais de 3 faltas sem avisar, eu vou cortar do treino. Faltar 3 vezes. Tá. Faltar 3 vezes, não avisar, eu vou cortar do time. E o que, que eu ia falar mais? Já, o que, que eu ia falar mais? Você lembra alguma coisa? Já tá atrasado, já chega pagando, tá? Pra aquecer, eu vou passar. Vou passar pega-pega, corrente. Tá com o Paulinho e com o Tito. Paulinho e Tito. Os dois aqui, ó. Quem pegar, por exemplo, vai, pegamos ele aqui. Aí ele vai ficar esperando lá dentro do bambolê. Aí quando pegar o outro já forma a dupla. Entenderam? Entenderam? Vai. Vai. Vai, o próximo que você vai. Já espera lá. Já espera lá, espera lá. Tá? Eu já vou falar, esqueci de falar. Se eu ver brincadeira de mão empurrando, eu já vou mandar embora, igual eu mandei no outro treino. Tá? Se eu ver brincadeira de mão, se falar alguma coisa, fala pra mim. Eu já tô avisando todo mundo. Se eu ver brincadeira de mão, eu já vou mandar embora. Acho que você tá gravando. Porque eu quero gravar. Eu tenho o direito de imagem seu, você assina a autorização. Antes de vir treinar. Vai. Alto com a bola. Tem que chutar, terminar o lance. Vai. Vai, tem que dar. Vai.
tem que ter, tá? Segundo. 5, 4, 3, 2. Professora vem de muleta, machucada da aula. É, professora. E aí, o que você tem que falar? Satisfação. E você, tá com fã? Muito fã já? Vai beber água. Você já vai fazer assim. O que você vai fazer, professora? Vai fazer deslocamento lateral, vai bater nos cones, fazer a base e já vai buscar... Demonstra aí. Zoeira, zoeira. Vai, faz, vai, pode ir. Boa! E esse pancão aí? Boa! Vai! Oi, ô!
Corinthians!